O Dia dos Namorados está chegando e, como eu prometi para vocês que eu ia trazer mais algumas ideias, dessa vez eu trouxe duas ideias super fácil, tá? E bem baratinho para vocês. Eu tenho certeza que o seu namorado ou a sua namorada vai amar esse presente, que é este daqui, é um, tá? Olha, então, este daqui que é uma caixinha explosiva. Tá escrito um. E aqui temos a dinamite. Olha que bonitinho, gente. Que lindo. Aí aqui você escreve um textinho, coloca nessa caixinha. Foi lindíssimo, tá? Muito baratinho. Temos também a caixinha dos primeiros socorros, ó. Ela é assim. Gente, aí você abre aqui. Tem muitos, muitos doces, ó. E eu tenho certeza que o seu namorado, a sua namorada vai adorar essa ideia. Então, se vocês querem ver como que ficou estas gostosuras aqui, muito fofas, muito bonitinhas, continue assistindo o vídeo. Para o nosso primeiro DIY, vamos precisar de uma caixinha de ferramentas, papel cartolina vermelho, papel cartão, lápis, tesoura, cola, o que vocês preferirem, doces, tá? Da preferência do seu namorado, da sua namorada. Bom, gente, agora é muito simples, você vai escrever um texto. Se vocês quiserem, eu deixo lá na fanpage do canal, tá? Um textinho. E agora vocês vão simplesmente encher os compartimentos com os doces preferidos do seu namorado, da sua namorada. Então, coloque bastante. Procure colocar vários tipos. E vai ficar assim. Agora é só colar o texto do lado de dentro. Assim, gente, ficou muito bonitinho. Do lado de fora, vamos pegar papel EVA, tá? Um círculo de EVA vermelho. E uma cruz branca, tá? Eu fiz a mão mesmo. Não tem problema. Então é só passar cola de EVA e colar aí em cima da tampa. E ficou assim, muito bonito, nossa caixinha de doces. E para o nosso segundo DIY, vamos precisar de mentos vermelho, tá? Com a embalagem vermelha, barbante, papel crepom vermelho. O molde da palavra boom e uma caixinha. Bom, gente, é muito fácil. Vamos pegar os mentos e vamos retirar o papel de cima, tá? Deixando só o vermelho liso por baixo. E vai ficar assim. Agora vamos pegar quadradinhos do papel crepom. Eu cortei na medida certa. Então é só enrolar o mentos e colar a pontinha, tá? Para o mentos não abrir. E fazer isso em todos.
Depois que estiver pronto, vamos cortar três pedacinhos de barbante para fazer o pavio da nossa bomba. E depois é só abrir um pouquinho o cantinho e colocar o barbante e depois passar um durex. Agora coloque uma por cima para ficar assim. Pegue a fita isolante que eu esqueci de mostrar no começo do vídeo e é só passar em volta, em cima e embaixo, para ficar tipo uma bomba mesmo. Agora vamos pegar a nossa caixinha. Eu coloquei alguns papel crepom dentro picado. E vamos colocar a nossa bomba. O molde, se você quiser, pode escrever uma mensagem atrás. E depois é só colocar dentro da caixinha. Vai ficar assim, muito, muito lindo. E eu tenho certeza que seu namorado vai amar. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. É super fácil de fazer, né? Eu quis trazer uma coisa bem mais fácil, bem mais rápido. E eu espero que a pessoa que vai ganhar esse presente fique muito feliz. E eu espero que vocês também fiquem muito felizes em estar fazendo. E eu espero que vocês gostem também de fazer este presente. Então é isso, gente. Eu espero muito que esse Dia dos Namorados seja um dia muito especial para vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Se inscreva aqui no canal se você está me vendo pela primeira vez, tá bom? É só clicar aqui no botãozinho por aqui. E deixe seu like se vocês gostaram que eu trago mais vídeo para vocês, tá bom? De Dia dos Namorados. Um beijo e até o próximo vídeo.